João Caetano! Bora! Boa tarde, gente. Boa tarde. Anderson, quanto tempo dormi? Nossa, velho. Meu Deus do céu, apaguei. Bom, agora são 5 horas da tarde. Ah, é Lamborghini, que bonita. Ou está de locatário, não entendi. Sábado, dia 26 de agosto. Ou seja, daqui a pouquinho já é meia-noite e é aniversário do meu irmãozinho Gabriel. Ele tá completando 16 anos e tá vindo mais convidados. A gente tá aqui pra fazer uma festa pra ele. Só que tem um problema, um pequeno grande problema. Eu aluguei essa casa aqui pra gente passar o aniversário do Gabriel. E aqui é pra ser um lugar legal. Tipo, é legal. E não tá sendo. Só que o problema é que o Gabriel que é o azarado. Dá uma olhadinha em como tá o clima. Tá todo mundo... Oliveira tá ótimo. Reais. Fala, cara. Nesse jogo o GTR do Renato ganha da RS4. Correndo de frio, assim, eu tô até de blusa. Sendo que aqui é normalmente é um calor de 40 graus. Ou seja, o Gabriel é um azarado. Que bem na aniversário... Mano, que barba mal feita, hein? O aniversário dele vai chover e um monte de gente não vai vir por causa da chuva que vai ter. É muito azar, não é? É azar, hein, mãe? Pois é, esfriou, né? Ruim. Fazer o quê? O tempo mudou, acontece, né? Pois é, eu aproveitei pra tirar uma sonequinha. Ah, coisa boa, enquanto eu fiquei aqui lavando louça. Enquanto... Gente, dá uma olhadinha, ó. Aqui tem alguns salgadinhos. Mundo dos salgados. Pra festa de aniversário do Gabriel de hoje à noite, eu espero que não dê nada de errado. Porque se você tá assistindo esse vídeo aqui primeiro, pela primeira vez, volta pros primeiros vídeos de como eu vim parar aqui. Não era nem pra eu estar aqui. Mas eu fiquei sabendo que aqui na festa do meu irmão ia ter um monte de coisa ilícita pra maior de 18 anos e eles são tudo de menor. Então é por isso que eu vim. E agora já tá tudo certo, tá? A gente já organizou as coisas. Mas enfim, o que, que tem aqui, mãe? Coxinha. Tem um monte de coisa. Salgadinho. Oi! Muito obrigado, Aruan. Comprei a passagem para Buenos Aires. Tamo junto! Você é incrível, é DMS. Se eu fosse muia, eu dava não, pra não, você. Não, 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 não. Tinha pastelzinho, isolinho. Ui. Tudo com unho. Tudo pra nós encher a pança. A pancinha. E aqui, galera, tem o quê? Picanha. Se eu comprei mais picanha, tem picanha aqui dentro, ó. Picanha. Que a gente vai fazer um churrasquinho. Ô, mãe, vem cá. O que, que é aquilo ali? Eles estão curtindo o frio de coberta. Não, não, não tô falando disso. O quê? Eu tô falando do Gabriel deitado no colo da Lavínia. O que que deixa o moleque, mano? Nossa, o João Caetano é muito chato, velho. Como que alguém aguenta um cara desse? Sério? É. Então, tá vendo? Sério. Partilhando a coberta. Mãe, pera. É só compartilhar. Isso não é normal, mãe. Olha, presta atenção. Um cara que namora que tá tentando no colo de outra menina. É errado. Eu preciso conversar com o Gabriel, mãe. Bom, pra mim é coisa inocente, né? Porque são duas crianças. Ah, mãe. Pelo amor de Deus, o Gabriel já tem 16 anos, ele é mais ligeiro que nós. Ele tá na flor da idade, os hormônios estão explodindo. Tem que ficar de olho. E se a Nanda ver isso? Vai dar briga, é verdade? Moleque curtir, pô, pelo amor de Deus. Nossa, eu não queria ter um irmão igual o João Caetano, não, mano. Ô, cara chato. Mano. Ah, peraí, eu nem preciso ir lá. Ô, gente, o que tá acontecendo? Vai. O quê? Desembucha. Do quê? O Gabriel e a Lavínia estão tendo alguma coisa? Não, o Gabriel namora. Pô, Gabe é cria, né? Eu não sei o que ele tá fazendo ali com ela. Ô, Cunha, mas eles são amigos, João, não tem nada demais. Com benefícios, né? Ele tá com ela ali. Eu também. Aquele famoso PA. Eu tava ali até agora. Tá, mas ô Lavínia, você tem que entender que... Eu não sou a Lavínia, João. Ah, desculpa. Ô Bala, desculpa. Você tem que entender que o Gabriel estar deitado no colo da Lavínia não é normal. A namorada dele não veio pra cá? Ela não veio porque ela não quis. Que isso? É estranho. Tá com a Nanda deitada no colo da Lavínia. Cala a boca. É estranho. Ô, pô, você tá sabendo de alguma coisa que eu não sei? Sei de nada. É, você tá sabendo de alguma coisa que eu também não sei? Não sei de nada. Falou. Então parece que eu vou ter que descobrir, não é mesmo? Ele vai ter que se virar, João. Entendi. Então tá. É, gente, alguma coisa aconteceu. Ô, vida boas! Tudo bem? Ô, meu parceiro! Caralho, eu acho que... Mano, eu nem tinha visto que o Gabriel tava ali. Parou de dormir, nego? Mano, mas ô, Gabriel, você é um azarado mesmo, viu? Por quê? Olha esse clima, velho. Azarado. Guerreiro. Que azar que ele tá tendo, hein, mano? Deitado no colo da menina, hein? Porra! Brasil! Muito azarado!
Aqui é sempre um calor adorando o lombo. É mesmo, tava um calor até ontem. É, então, e bem no dia do aniversário do Gabriel. E ontem a gente pôs na piscina, Gabriel, que a piscina tava travada. Então, aí, ó, agora... É. Nossa, mas tá horrível, né? Eu precisaria falar com os meninos agora. Ô, Vitinho, vem cá, você pode ser... Vem vocês dois aqui, desculpa. Desculpa. Aí, ó, eles estão dividindo a coberta também, o Vitinho com o Pablo. E nem por isso eles são um casal. Mas é uma parada que eu tenho que mostrar aqui atrás, galera. Vem cá, chega aí, rapidão. Mano, o Gabriel tá literalmente deitado no colo da Lavinha. E pode... Deixa ele! Ser meu irmão, mas eu jamais vou ensinar coisa errada pra ele. Mandou R$2. Fala, Denis! Que irmão bem chato. Sudoeste PQL não pode. É, mano, ele é solteiro, pô. Ele tá namorando, ele não pode ficar assim com outras meninas. Ele tá namorando? E aí? Deixa eu te fazer uma pergunta pra vocês, que? Tá, gente? Galera, vamos dizer que você namora uma menina, certo? Uhum. E você chega em um lugar e a sua namorada tá deitada no colo de outro cara. O que você faria? Como assim? Se você tivesse a tua namorada deitada no colo do outro cara. E nós ia matar o cara e ia terminar com ela, mano. Não, terminar não, mas eu acho que sei lá. Ah, você ia terminar não, corno manso? Não, terminar não, por causa que às vezes pode ser... Ah, eu ia bater no... Ah, eu ia terminar. Ele não tem explicação, Pablo. Enfim, explicação. O que importa é que é o seguinte, galera. Eu não tô entendendo nada do que tá acontecendo. O que que o Gabriel tá fazendo? Nem junto com a Lavinha? O que que tem aqui? Tem um dos dois namora, eu acho. É? Ah, não, a... Cala a boca, tipo... Ah, é. Droga. A Lavinha namora? Mas sim. Que? Nada. Nada, não. Volta aí. Boca, tipo... Ah, o que que tem aqui? Tem um dos dois namora, eu acho. É? Ah, não, a... Cala a boca, tipo... Ah, é. Droga. Como assim? Que? Nada. Nada, não. Peraí, o Gabriel terminou? Que? Não falei isso? Eu também não. Eu falei. Eu também não falei Me nada? Conta, velho. Pelo amor Ou de eu Deus. Eu falei, eu não sei. Acabou, filho. Terminou já, filho. Aí terminou? Vai tempo. Vai tempo como, se sei lá. Uma semana. Uma semana que... Daí, acabou. Sabe como seu irmão é? É uma semana cada uma. O Gabe é cria, né, pai? Não tem o que fazer. Tá, mas... Mas ele teve uma recaída ali. É, então, recaidinho. É isso que eu preciso descobrir. É. Bom, chegar na frente dela e perguntar se eles terminaram é meio ruim, né? É. Pergunta, ué! É, eu acho melhor você chamar ele de canto. É. Um negócio assim. Tá. É melhor que você chegar bem, né? Ô, galera, tudo bem? Tá frio aqui fora, né, muito meu? Frio. Mais um frio. Que bom que eu peguei meu moletom. Nossa, esse aí tá usando o game. O Gabriel parece estar quentinho. O Gabriel tá confortável aí. Pois é, era exatamente sobre isso que eu queria falar com vocês dois. Viu, seus... Tá de casulo, deixa ele. Seus indelinquentes. Mas o que tá acontecendo aqui? Que tipo de amizade é essa, Gabriel? Amigos. Melhores amigos. Eu queria ver se a tua namorada visse isso. Que namorada? Aí ele foi... Temos um campeão aqui! Vamos, amigo. Tá vendo? Acabou os problemas. Oxi, tá chapando? Eu avisei. Eu fiquei quieta porque eu achei que não podia falar. Você terminou? Lógico, sua ex insuperável. Eu terminei. Isso. Como assim terminei? Eu nunca namorei. Quem tem limite é cartão de crédito. Quase que é sem limite. Quem tem limite é cartão de crédito. Aqui é só no débito. Não, aqui me deu uma... Nada. Fica quieto. Deu o quê? Me deu uma amnésia. Tinha uma ex. Cala a boca. Te deu uma amnésia ou te deu uma recaída? Eu sou isso. Depende. Não sei. Mas vocês estão muito quietos, velho. Não tô entendendo. Olha. Tava conversando. Lavinia, não é falar nada não, mas eu me cuidaria pra o Gabriel não ter outra recaída com outra pessoa, tá? Ia ter um bonete apagado a memória. Ai. Ele não vai não. Tá de boa agora, ele tá de boa. Mano, mas eu entendo os caras que já pegam, não se pega. Eu pudesse te abraçar na minha mente, abraçar. Tem que ser cachorro. Cada hora você tá com uma, Gabriel, você tem que se decidir. Mas toda vez. Tá certo. Ué, a gente é só amigo, então ele faz o que ele quiser da vida dele. Aí, ó, grava isso. Grava isso. Olha aquela vinha com aquela loucura da bater em mulher pra dele. Aí eu vou falar, grava isso. Surtado. Sei não, hein, galera. Não sei não, hein. Se isso aqui... Vixi, até imaginando...
o B.O. que vai dar. João, eu tenho um segredo pra te contar. Que foi? Você quer ele no canto ali? Não, não, não. Se eu pintasse um quadrinho pra você, o que você escolheria para eu pintar? BJS, meu lindo. Não faço ideia, mas faz a casinha aqui, ó, da vovó. Pode fazer a casinha da vovó aqui, tá supimpa. Se ele não fala, eu vou falar. Não, é sério. Vocês ficaram ontem? Não. Lógico que não, gente. Vamos tomar um sorvete? Vamos, Vitinho, tomar um sorvete? Bora, vamos comprar um sorvetinho. Ele já tinha falado antes. Você pegou? Você não pega nada, não. Pegou. Ele já olha aqui. Quatro é par. Eu juro tudo, ele pegou. Quatro é par, né? Pô, a balalaica. Mas é crime. E o resto... E o resto do buraco. E o punho em cima do Paulinho. O punho Tá, galera, vai. Eu quero todos os detalhes, porque eu não tava aqui ontem à noite, né? Fechou, fechou. Você saiu, fechou. Literalmente, e o Paulinho, não sei qual que foi a brisa dele, ele quis assustar todo mundo lá na casa. Aí, primeiramente, nós captamos. Assim? Explica aí, Paulinho. Ah, ué, eu sabia, né, idiota? Ah. Mas por que você deixou? Ué, porque ele falou que queria dar o troco, pô. Fala, Jonas! Salve, Aruan, boa noite, irmão! Alguma coisa que vocês fizeram com ele, não sei. Aí ele falou... Ô, Paulinho, que onda é essa aí, irmão? Tá, depois de tudo isso, a gente fez um acordo com o Paulinho. Daí o Paulinho falou que se nós fizéssemos, nós podíamos se divertir, colocar umas músicas, dançar e tal. Dormir tarde. E se pegar? Dormir tarde, não precisava dormir cedo. Tá. Aí, Paulinho foi colar, comendo sorvete, sabe o que ele tava fazendo? E daí começou. Chaveco de cá, chaveco de lá. A hora que eu vi, os dois estavam agarrados. A hora que eu vi, minha boca tava nela. Já e ninguém grava isso, né? Por isso que eu tenho que estar junto. Então quer dizer que eles ficaram? Ficaram. Fala, Diego! Falando, nós não perdoa buraco, cara. Se engoliram lá na sala, lá, 30 minutos. Mas foi tipo assim, ó, vem cá, Pablo. Que isso? Que isso? Ó, e não é só isso, tá? Malalaika e o Vitinho também ficaram se engolindo no quarto lá, caralho. Ô, Paulinho, você não fez nada. Não, eu fiz. Eu peguei a chave de todos os quartos, eles... E trancou eles lá dentro. Sabem disso, safado. Todos. Porque eu não queria que ninguém se trancasse dentro do quarto, não. Ah, bom, até porque... Sacanagem. Porque se os pais estiverem vendo esse vídeo, eu não tenho nada a ver com isso. É isso aí mesmo. Nada. Não, eles sabem muito bem o que aconteceu. Ah, meu Deus do céu, viu? Então eles ficaram, mano. Ficaram. Não ficaram, não. Se engoliram. Tá. Ah, mas o bom é que... Sei lá. Bom, pelo menos ela vinha uma menina legal, mas tá, só foi só... Não, muito irritante. Beijo, né? Nada sim, demais, nada. Tipo... Não vai ter algo sério. Não sei. Acho que... Não, a gente já falou pra ele, sem algo sério, você vai ficar essa putaria aí de ficar um querendo brigar com a outra ficar saindo do tapa, ninguém tem que ficar segurando. É verdade. Bora pegar um sorvete. E você, Vitinho? Então quer dizer que... Conta aí, rapaz. Foi o seguinte. O Gabe... Fica quieto. Eu vou só contar a verdade. O Gabe ficou com a Lavinha, obviamente. Como que os dois já estavam já num puta rolinho? Aconteceu, mano. Ficaram se engolindo lá. Não, primeiramente eles trancaram a gente no banheiro. É, a gente trancou eles no banheiro, eles deram um selinho e depois, em off de tudo, aqui, ó. Que isso? Chico estralou, vi. Aí, você quer dormir com o Paulinho? Fala aí também. Aí, tchau. Vem cá, Paulinho. O Pablo chegou pra mim e falou assim... Ah, mano, tá todo mundo aí se pegando, né? Calma. Que isso? Chegaram. Ficou eu, mano, Paulinho e Punha, sem fazer nada, vendo sério. Galera, vou contar a verdade pra vocês, ó. A gente tinha se afastado um pouquinho dessa galerinha, que eu tava vivendo um outro momento da minha vida que eu queria ficar mais tranquilo, que eu não tava aguentando a zoeira dessa galera todo dia lá em casa. Mas agora eles estão de volta, meu. E esses rolos que eles vão ter agora, meu amigo. Mas fala, é divertido sair com a gente, né? Não, é legalzinho, é legalzinho. É, e o Paulinho tá aqui. Só tomando lenha. Que isso, lá eu. Oi? Não. Mas eu te liguei. Amor, eu achei que vocês estavam de sorvete de leite condensado. Não, leite condensado. Ó, eu tenho um picolé pra vocês. Um pra cada um. Eu quero. Ô, Gabe, quer sorvete? O Gabe fez o Pix de R$1. Quem tampa buraco é prefeitura, nós. Só preenche o buraco é pronto. Todas as obras, não tem tempo. Reunir dentro. Não! Tem dois. Tem? Tem que ser um só. O que é esse? É o Chicabon? Tem.
Eu trouxe um pro Punhas também. Eu acho brigadeiro, me dá o cabrito. Me dá o do Punhas aí. Deixa eu dar um pro Punhas. Brigadeiro. Qual que eu pego? Não sei. Eu lavo, né? Eu quero falar com você, tá? Salve, Felipe! Eu sou seu fã. Tamo junto, você, meu guerreiro. Monstro. Você que é. Tamo junto. O que foi que eu não entendi? O jeito que você abriu o sorvete foi muito bom, mano. Vem cá. Esse aí não é aquele Chicabon? Como é que é o nome? Chicabon. Não é esse aqui, ó? Não é esse aqui? Eu acho que é, mano. Ó, Chicabon aqui, ó. Mó bom esse sorvete aqui. Nada. Quero conversar aqui com você nesse quarto. Já comeu paleta mexicana, Ruan? Que é isso? Sobre o quê? Sobre... Gabriel. Que os meninos me contaram. O quê? Você tá feliz? Feliz do quê? Você e o Gabriel ficaram. É, ué. Entendi. Então os beijos. Então ele teve uma recaída. Vocês tiveram uma recaída, né? Eu tenho lembrado dos velhos tempos. Saquei. Então ele não tá namorando mais. Não. Nunca namorou, né? Sabe que namoro não dura nada, de pessoa. Mas a gente é só amigo, entendeu? Entendi. Você é só um beijo. Tá bom. Meu, ela tá pulando de felicidade, velho. E eu certei, eu sei se eu tenho certeza. Eu e ela beijando outro. Mais intenso. Que isso tudo é plano da Lavinha. Alguma Sabe coisa ela fez. Vocês estão vendo, gente, o que acontece quando eu não tô? Eu não gravo, entendeu? Eu não gravo essas coisas. É por isso que eu tô sempre no meio deles, porque eu sempre tenho vídeo pra gravar. E eu tô louco pra fazer dinheiro. Eu tive que voltar lá pra Londrina ontem, não pude ficar aqui, tive que resolver umas paradas e eu perdi isso. É? Será que teremos um novo casal na área? Que é isso que a Aninha tá mandando aí no chat? Pelo amor de Deus, ô Aninha. O que, que você tá falando aí, meu Deus do céu? Alguém segura o teclado da Aninha! Aruan, tem uma top. Top pra quê? Uma é a Jéssica, é a outra, ele não sabe ainda, mas a outra só posso dizer que... Mano, para com isso, mano. Vai dar uma de cupido agora pra cima de mim, ô Aninha? Não sei. Descubra nos próximos episódios. Alguém tira esse celular da mão da Aninha. Que cara.